vou botar mais. Pô, agora vai ficar maior. Esses tarugozinhos, porque tipo, a gente tentou soldar, assim, só que não tinha muita habilidade pra soldar ele. Não, ficou beleza, tá joia. A gente pediu pro rapaz soldar, fez 37 da gente. Agora a caixa, o Rose, a gente foi lá pra soldar as caixas. Quem? Okay. O Rose? Osmar, né? Chama de Rose, carinhosamente. É por isso que não tá bem acabado, né? Tá meio mal acabado assim, tá vendo que tá meio torto aí, mas as caixas tá valendo, que vale. Rapaz pra nós que trabalha com a marca planejada aí, ele cedeu pra nós MDF. A gente pegou mais ou menos umas que tinham parecido, aí falta alguma coisinha aqui.